Eu, Podinho, sejam bem-vindos para mais vídeo. E hoje eu estou aqui no Fashion Famous, porque hoje a gente vai fazer um desafio super diferente, que é o desafio de uma cor só, que a gente vai ter que criar looks de apenas uma cor. Então já deixa seu like fantástico e vamos para a primeira partida. Pessoal, começou aqui e o tema é Frozen, no caso congelado. E já que é Frozen, vamos fazer o tema de azul, né, gente? Olha que lindo! Eu acho que é congelado ou frio, alguma coisa assim, gente. É o filme da Frozen, né? É o quê? Gente, eu não sei que roupa eu vou usar, assim. Sei lá, olha esse vestido, é bonito, mas não é tão azul. Ah, eu não sei, gente. Eu acho que seria alguma coisa mais relacionada ao gelo. Não sei explicar pra vocês. Acho que vocês entenderam meio que o que eu vou fazer, né? E eu quero fazer um look todo azul, que é o nosso desafio. Então, deixa eu pegar um cabelinho que eu adoro. Eu adoro esse cabelo, gente, juro. Tá. E vamos pintar o cabelo de azul. Vamos ver só a cor do azul que a gente vai pintar. Acho que é azul claro, né, gente? Deixa eu ver aqui nessa luz, que dá de enxergar melhor. É, esse azul aqui meio de gelo, né? Combina mais. Agora uma carinha, gente. A carinha não precisa ser azul, mas se tiver azul, a gente quer também, né? Ai, essa aqui eu achei tão bonita, gente. Ficou muito, sei lá, ficou bem azul, ficou bem bonita, gostei. E agora, o que mais que a gente pode colocar? O tema, olha, não tem bem um tema, gente. É mais Frozen. Frozen é Frozen. Pra mim é Frozen. Ai, gente, esse momento que eu não sei mais o que eu faço, daí eu fico indecisa. Hashtag Natasha indecisa aí nos comentários, gente. Eu sou muito indecisa, juro. Será que eu coloco algum acessório, gente? Algum acessório, sei lá. Tipo esse aqui, ó. Arrasei, arrasei, amei, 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 amei. O que mais? Uma saia, gente, boa ideia. Aquela menina me deu uma boa ideia. Onde é que tem saia aqui? Eu raramente boto saia, gente. Por isso que eu tô meio perdida. Onde é que tem saia? Tem no VIP. Ah, eu vou pegar do VIP mesmo, porque eu não sei onde é que tem, gente. Eu vou pegar daqui, ó. Vamos no que está mais perto. Vai ficar lindo. Gente, não, deixa eu ver se não tem o azul. Pera, um azul mais claro, que eu acho que combina, né? Porque eu acho que tá muito azul. Esse aqui tá um azul muito claro. Ai, não, eu não fiz isso. Eu não fiz isso, eu não fiz isso, eu não fiz isso, eu não fiz isso, gente, corre. Eu não acredito que eu fiz isso, galera. Meu Deus do céu. Ai, quando eu falo pra vocês que eu sou meio anoiada, que eu não bato aí da cabeça às vezes, é verdade, vocês viram, tirei o cabelo. Mas tá tudo aqui de volta. Tá tudo sob controle. O que mais, gente, que eu posso colocar aqui? É, tá todo mundo nesse esquema meio azul, né? Meio Frozen. Ai, menininha, é a Elsa, que fofa. Eu acho que tá bom por enquanto, gente. Eu vou ficar assim mesma. Caso eu mude de algum acessório de última hora, vocês vão ver na hora da votação. Então, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Estamos aqui em Nova York, nos Estados Unidos. Ui, que chique. E vamos ver aqui como é que ficaram as pessoas. Olha, a cor combinou com o tema. Então, a gente tem bastante sorte de ganhar, né? Porque imagina se vem vermelho com azul, não ia dar certo. E sou eu já aqui a primeira. Vamos acenar aqui pra todo mundo. Deixa eu fazer uma dancinha. Nossa, amei, amei, gente. Sério, eu gostei bastante do meu look. Só não... Depende, depende. Eu sou muito indecisa. Ai, que fofinha, gente. Ai, ficou muito fofa. Nossa, eu vou dar 4 porque ela ficou muito fofa. Tirando a parte da blusa que ficou bugada. Sério, ela tá muito fofa. Esse cabelo azul, acho que vai ficar todo mundo de cabelo azul. Tá todo mundo congelado, né? Ai, meu Deus do céu, gente. Que fofa. Gente, ela é a Elsa, né? Nossa, não, o dela ficou muito fofo, sério, gente. Ficou muito, muito, muito fofo. Sanvita 2019. Gente, ela tá congelada, definitivamente. Acho que ela saiu do Polo Norte. Olha, gente, eu vou dar 3 por conta da cor da pele que ela colocou azul. Mas, não sei, ficou meio, sei lá, não sei, acho que não combinou muito. Meu Deus! Ai, que maravilha, só não dá 4 porque não tava no tema, mas que maravilha de pessoa. Essa pessoa é das minhas, gente. Ela tá aparecendo um dos Lando no Fashion Famous. Meu Deus, e esse aí? Esse aí, ai, que bonitinho, gente.
Gostei dele, gostei. Achei que ficou bem congelado ele, gente. Ficou super legal, amei. Gente, olha essa. Ela tá muito princesa, juro. Achei linda, sério, poderosa. Não, olha pra cara dela, gente. Ela tá tipo, sou poderosa, com licença. E os vencedores são... Ah, gente, não ganhamos, né? Parabéns pra essa menina, gente. Olha só, meu Deus, eu acho que tá muito merecido esse pódio. Tá muito merecido esse pódio. Ai, gente, ela zoou e ganhou. Eu fiquei ótimo. Só não. Gente, vamos pra próxima partida. Pessoal, começou aqui. E o tema é um tema muito difícil, que é Silly e Scary, que no caso é bobo e assustador ao mesmo tempo. E, gente, a cor desse tema vai ser rosa. Vai ser difícil mesmo. E pelo que eu vi de rosa, que seja rosa... Eu acho que só tem essa aqui, mas é meio roxo. E esse vestido. Então, a gente vai ter que ficar com esse vestido, gente. Ainda bem que tem um bobo no meio desse tema. E eu quero colocar um corpo que vai ser, tipo, a parte assustadora. Mas eu não sei o que vai ter muito de assustador. Ah, talvez esse aqui, gente. Adorei. Adorei. Eu não sei se eu faço ele de verde. Não, acho que não. Acho que assim não tá bom. Vamos colocar um cabelo. Ui, gente. É difícil fazer uma coisa bobo e assustadora ao mesmo tempo, né, gente? Ai, que cabelo que eu vou colocar. Ai, meu Deus. Momento indecisa. Momento Tanashi indecisa. Ai, gente. Eu sou muito indecisa. Por que eu sou muito indecisa? Aqui, perfeito. Amei esse aqui. E agora vamos colocar um cabelo rosa. Ó, esse aqui parece roxo, mas se vocês virem aqui, ó, é rosa, tá, gente? Agora uma cara assustadora. Ui! Nossa, gente, tá meio vermelho, mas... Nossa, amei. Amei. O que eu posso colocar mais? Um óculos. Ó, gente, tá super na moda aqui esse monstro. Eu acho que eu não vou colocar nada de acessório daqui. Deixa eu ver. Esse aqui, gente. Ai, que fofo! Tá fofo, bobo e assustador, gente. Essa sou eu. Ai, amei, gente. Tá muito fofo. Eu achei que tá fofo, meu. Eu não sei se tem mais alguma coisa pra eu colocar, talvez. Não, gente, eu gostei desse aqui. Eu gostei. E, pessoal, vamos lá, então, para as votações. Vamos lá, pessoal. Estamos em Paris, na França. E vamos ver aqui os looks das pessoas. Eu tenho certeza que eu vou perder, porque quando eu jogo... Com gringo, eu sempre perco. Mas o que vale é o nosso desafio, que a gente vai se divertir aqui e vamos fazer aqui os nossos looks. AMI25. Ui, gente, ela tá bem assustadora. Essa maquiagem dela tá tipo, meu Deus. Ela tá um pouco psicopata. Gostei do dela, gente. Mas ela ficou meio fofa ao mesmo tempo, então sei lá. Mas eu também fiquei, quem sou eu pra julgar, né? Tipo, gente, que é isso? Essa menina é um mito. Gente, alguém dá um troféu pra essa menina. Sério, eu amo ela. Já virei fã. Ai, sou eu, gente. Olha eu na passarela. Nossa, eu tô muito estranha. Ai, meu Deus do céu. Eu vou dançar. Gente, eu fiquei muito, sei lá, estranha. Não sei. Ai, meu Deus. Vamos ver quem é o próximo. Lui. Meu... Gente, o que, que é isso? Gente, que mito. As pessoas são muito boas, sério. Ai, Jesus, isso aqui tá muito bom. O elefante. Gente! Que é isso? Que... Gente, o que, que foi isso? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Tô... A menina nasceu do céu, daquele jeito. Ai, eu não me aguento, gente. Socorro. Gente, olha que bonitinha. Olha que fofa, gente. Ai, que fofa. Ficou muito fofa. Ficou mais fofa do que assustador. O povo aqui tá meio fofo hoje, né? Gente, isso aqui tá muito bom. Olha esse. Como assim, mano? Como assim? Gente, eu tô amando. O povo aqui tá muito com senso de humor alto hoje. E os vencedores são...
Eu que não. A menina ganhou de novo, gente. Eu não ganhei hoje. Hoje eu estou triste porque eu não ganhei nenhuma partida, gente. Nenhuma partida. Hoje não é meu dia. Hoje é o dia dessas pessoas aí, gringas. Eu fiquei em último de novo. Tô falando que os gringos não gostam de mim, gente. Vou chorar. E, pessoal, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe o seu like pandástico. Compartilhe esse vídeo com um amigo seu pra eles conhecerem o canal e a gente se tornar uma grande família de pandinos. É isso, um beijo a todos e fui. Até o próximo vídeo. Tchau!